Sejam bem-vindos a mais um vídeo, Samuel Ribeiro, o seu corretor especialista em imóveis de alto e altíssimo padrão. Estou aqui no Swiss Park agora, na parte alta do condomínio Glarus, para apresentar para vocês essa casa. Muita gente me pediu essa casa, porque eu postei uma prévia algum tempo atrás, eu não estava conseguindo marcar com o proprietário, agora deu certo, marquei com o proprietário. Essa casa tem muita coisa legal que vocês vão gostar muito. Olha o capricho do paisagismo da casa, pedra portuguesa aqui logo na entrada. A casa é imponente, arquitetura super contemporânea, as esquadrias todas branco. Ele deu uma quebrada aqui nas esquadrias, ele colocou uma porta que imita madeira, que também está muito em alta agora. Uma coisa super interessante na entrada da casa, tudo isso que você está vendo aqui é pedra. Então, o proprietário dessa casa não economizou na marmoraria, colocou muita pedra. Para quem sabe, isso aqui é muito caro. Outra coisa super interessante, automação da casa, controlar. Aqui você liga as luzes, liga os ar-condicionado da casa. Ar-condicionado, tudo inverter, quente, frio. Tudo controlado pela automação, todas as persianas controladas pela automação, iluminação, tudo controlado por aqui pela automação. Você tem um aplicativo onde você pode ligar as luzes, ligar ar-condicionado, ligar tudo a partir da automação. A casa já entregue dessa forma, por isso que é uma casa ainda mais especial, porque já vem com a automação toda pronta. Aqui ele usou um travertino, que é o mesmo travertino que ele utilizou aqui nas escadas da casa. Aqui nessa frente ficou muito bacana, deu um acabamento, trouxe um acabamento muito legal para casa. Aqui ele usou um piso 3D, que é o lavabo na verdade da entrada, né? Fez um banheiro na verdade com um chuveiro e um lavabo separado, porque você tem aqui um espaço que você pode utilizar tanto para home quanto você pode aumentar um dormitório na casa no futuro. Então você pode considerar que essa casa é uma casa com 4 suítes. Olha aqui o aparelho de ar-condicionado LG Dual Inverter. Então ele não economizou também ar-condicionado. Geralmente quando você constrói, principalmente dentro do seu Spark, os proprietários têm muito bom gosto, não economizam. Para quem não conhece o Spark Campinas, tem muita casa legal aqui, vale a pena conferir. Aqui está o pé direito da casa, um pé direito duplo bem imponente. Tudo muito generoso. Colocou aqui o corrimão em aço, escovado. Ficou bacana, com vidro. Eu vou começar apresentando para vocês a parte de cima da casa, onde tem onde tem ali aqui as três suítes, tá? Piso vinílico. Aqui ele colocou um rodapé branco. A primeira suíte aqui, olha o tamanho da primeira suíte, também com ar-condicionado, suíte pronta, muito generosa. Você tem a vista aqui da sacada da parte de cima do condomínio, olha que legal. Um condomínio super agradável, porque está na parte alta, super ventilado o condomínio. Essa aqui, na verdade, é a suíte master, espaço para closet, muito generoso. Uma banheira de hidromassagem, olha que bacana, para duas pessoas, para você ter momentos de descontração com a sua família, aqui com a sua esposa, com seus filhos. Muita gente utiliza a banheira para ter momentos excelentes de descontração com os filhos. Olha que legal, um box cromado, também em aço inox, bem legal. São dois chuveiros, ele utilizou revestimento até o teto aqui dentro do box, colocou um nicho ali com 3D na parede, que ficou muito legal também. Aqui uma pia dupla, para você não brigar com a sua esposa, com o seu esposo, com o parceiro. Então tem pia de sobra. E seguindo aqui pelo corredor, nós temos as outras duas suítes. Como a casa tem 307 metros, tudo aqui dentro é muito generoso, muito grande, os espaços são bem amplos. Mais um banheiro que vai servir essa suíte, ar-condicionado já instalado, olha que legal. Aqui também ele usou o piso vinílico. Olha a imagem desse dormitório, você consegue ter toda a visão. Lá está o relógio do Swiss Park, olha que legal, ali embaixo ali os lagos, bem bacana. Muito espaço, a casa muito espaçosa aí com seus 307 metros.
E olha que interessante, lá embaixo nós vimos um home que pode também ser um escritório, mas aqui em cima ele deixou um espaço para você fazer um escritório ou para você fazer uma área íntima, um apoio, né, com cafeteira, com geladeira, né? Dá para você fazer aqui um projeto exclusivo do seu gosto. Pisos também aqui em 3D, box, olha que legal, a casa entregue com todos os metais, com box, com tudo prontinho para você morar. Olha que bacana esse piso que foi usado aqui no chão, provavelmente é um piso Eliane retificado, bem legal. E olha aqui o espaço, mais ar condicionado, quente, frio, olha que legal. Eu tô aqui, a janela ela tá aberta, eu tô sentindo um vento entrando aqui, isso quer dizer que a casa é muito arejada. Olha aqui, que imagem, olha os lagos ali embaixo. Um condomínio com muita segurança, um condomínio muito bacana. E para quem não conhece o Swiss Park ainda, eu vou dar uma prévia para vocês. Olha que coisa linda que é esse complexo de condomínios, bem bacana, né? E agora eu vou mostrar para vocês a parte de baixo dessa casa, onde tem a sala de estar, a sala de jantar, a cozinha americana, a cozinha toda planejada, com todos os... cozinha planejada com todos os elétrons de cozinhas entregue para você. Ele colocou também um sistema de alarme, um sistema de câmera. E não é porque aqui não é seguro, porque o Swiss Park é um dos condomínios mais seguros de Campinas, tá? Mas para você ter um pouco mais de segurança dentro da sua casa, tá? Olha que bacana aqui o pé direito, muito legal. Uma lareira ecológica, que está muito em alta agora, pega um dia frio, acende a lareira para tomar um vinho, para tomar uma cerveja, ficar dentro da sua casa, num ambiente descontraído, aconchegante com as pessoas que você gosta. Toda a parte de armários da cozinha pronta, muito bom gosto no armário. Fez uma bancada aqui com uma pedra embaixo aqui de decoração, ficou bem legal. Colocou os pendentes, a coifa que vem de cima, fogão cooktop, tudo entregue dessa maneira, pronta. Aqui a sua área de serviço, olha que legal, deixa eu ver se está aberto aqui, está fechado, mas provavelmente é uma dispensa. A cozinha com os espaços aqui para você colocar os seus pratos, para você como se fosse uma cristaleira. Olha que legal essa bancada em preto, em granito, provavelmente é um granito São Gabriel, bem legal. Micro-ondas, forno elétrico, tudo pronto, mais móveis planejados, gaveteiro aqui. A casa realmente é super integrada, toda aberta, paisagismo todo pronto. E nós vamos finalizar aqui na área gourmet. Olha que bacana, ele fez aqui o banheiro do gourmet, fica aqui atrás. Eu vou fechar aqui para não bater a porta. Olha que legal, mais um corredor aqui com paisagismo para você. Os seus convidados, eles entram direto aqui, tá? Olha que bacana, forno de pizza, churrasqueira, mais armários, televisor já instalado. Olha que legal, muito espaço aqui na sua área gourmet para você trazer os seus convidados. A piscina, provavelmente por ter essa proteção, já é uma piscina aquecida, mas eu tenho que confirmar com o proprietário. Mas eu passo a informação para vocês, caso vocês queiram, me chamem no direct. Um chuveiro aqui. E olha que legal, essa casa ela está disponível para venda, tá? Terreno de 360 metros, são 3 suítes na parte superior, um home na parte inferior, e está aqui uma casa bacana para você receber todos os seus convidados e ser muito feliz aqui. Me chama no direct, me siga no Instagram, samuel.swisspark, para maiores informações. Ou me liguem, eu vou deixar o telefone, meu telefone aí na descrição para você agendar sua visita nessa casa super incrível. Um abraço para todos vocês.